Olá pessoal, hoje eu tenho pra vocês aqui a Marvel's Infinite Gauntlet, que é a manopla do infinito usada pelo Thanos aí no filme dos Vingadores Guerra Infinita, né? Essa aqui, ela faz parte da linha Marvel Legends, né? Que tem o Capitão, tem o escudo do Capitão América, o martelo do Thor, o capacete do Homem de Ferro. Essa aqui é uma que eu comprei numa loja nos Estados Unidos, né? Uma loja de brinquedos online aí. Vou pôr o link na descrição aí do vídeo. Então, então, ela é bem grande, né? A medida dela aqui é 45,5 cm, né? E ela é toda articulada, né? Com iluminação aí. E interessante que a descrição dela aqui tem em português aqui. Deixa eu ver se consigo mostrar. Aqui é o foco. Aí. E aqui no fundo da caixa também tem as instruções. Deixa eu pegar o foco aí. Que tem, tá escrito aí, né? Bem importado, né, pela Hasbro do Brasil. Então provavelmente isso aqui deve, provavelmente em algum momento isso aqui deve chegar oficialmente no Brasil, né? Então vamos abrir ela aqui. Então ela vem aqui com o manualzinho, né? Como eu disse, com instruções em português, né? Ela funciona com 3 pilhas médias, né? Aqui mostra também como é que para fazer para operar os dedos, né? Vou deixar isso aqui. Vamos tirar ela aqui. Ela é bem grande, né? Caramba! Olha aí. Vou de lado esses papelões aqui. A empresa com papelão aqui para ficar em pé. Então, aí saiu. Aí, ó. Ela é bem grandona para comparar, ó. Que esse aqui que é o braço do Snake, né, do jogo do Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain. Vou pôr o link na descrição do unboxing, esse aqui ela é bem grande comparada com ela. Então, como eu disse, ela é baseada na manopla do infinito do Thanos, né, que apareceu aí no Vingadores Guerra Infinita. Ela é bastante detalhada, né? O modelo aí baseado no que apareceu no filme, né? Toda feita aí de plástico, a pintura também aí imitando metal aí. Tem bastante detalhes, é legal pra caramba. Aí aqui, ó, é onde vai as pilhas. Vou abrir aqui pra colocar elas. Então, aí eu já coloquei as pilhas nela. Apertando aqui, ele pra encaixar
barulho, né? Quando puxa os dedos, né? Puxa o polegar também. Tenho pra deixar solto aqui. Aí. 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 Não, é muito quinta série. Eu não vou fazer isso. Não. Então lá... É muito engraçado, é muito divertido isso aqui. Então lá, acompanha aí, né? Os dedos são todos independentes. Ela tem um modo pra travar, né? Aí ele fica travado, né? Não precisa... Os dedos não abrem, né? Ou pode soltar ele aqui. E os dedos soltam. Opa, deixa eu encaixar os dedos de novo aqui. Aí. Essa luva aqui, o preço dela nos Estados Unidos é esse daqui. Provavelmente quando chegar no Brasil, se ela chegar oficialmente como mostrar lá que tem instruções em português e tudo, vai chegar nesse preço. Ou pior. Então, tá aí. Então, curte, compartilha, coloca nos favoritos, me segue no link que vai estar aparecendo em algum lugar aí. Espero que vocês tenham gostado. Então, é isso aí. É por ali. Joinha. Joinha. Depois de um tempo de usar, cansa. Como é que dá pra instalar os dedos com isso aqui? Vou fazer com isso aqui, ó.